tá subindo. Oh! Olha as minhas revistas. Olha. Este é este. Bacalhar, bacalhar, já voltava para o chip, de rur, rur, já dá, já foi, aí che. Desce, desce, dá. De beleza, dá, já voltava, che. De beleza, eu acho que vim, sabe que voltava, né, che. Azá. Pobre, e aqui, né, che. Aqui, dá, fone. Bacalhar, ó. Vira cá. Mas nem vou voltar, o che. Debel debel ya kada borda debel şey. Bak arkadaşlar tavla şey kadar.